Aí, bicho, é pesada demais, tá ligado? Ah, não botou, velho. Ei, tá vendo? Tá caindo, velho. Olha. Tá lá, vem ali agora, vem agora. Cadê esse Febre? Sumiu, vem. Ei, vai pra lá, boa. Eu vi lá agora, tá vendo agora. Olha a terra agora. É, olha a melhorzinha dela ali. O lado que tem mais poder ser. Dale, Pedro! Dale, Pedro! Aquela ali é muito distante. Aquela ali é muito. Agora, aquela ali é muito.